sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha, tá? Gratidão a todos. Quem puder já deixar o like, agradeço desde já. Leituras particulares sempre abertas, é só me procurar links abaixo na descrição do vídeo e aguardar o meu contato, tá? Vamos lá. Signo de Touro, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. 3 lâminas, por favor. Touro. Soulmates, almas gêmeas, que mais? Uma mudança nos ventos, maravilha. Que mais? By the book. Olha que lindo. O tema aqui é amor e relacionamento, tá, gente? Sabe, Touro, eu tô me conectando aqui com uma pessoa que está passando por um grande momento na vida, tá? Eu vejo aqui, literalmente, é amor e relacionamento que a gente está falando. Eu vejo que você, tá, Touro, ou vai passar ou já está passando por isso. Lembrando que o tempo na espiritualidade é diferente do nosso tempo dos humanos, tá? Então, pode ser que eu já esteja falando com alguém que já passou por tudo isso, ou ainda irá passar, ou está passando por isso. A questão aqui, sabe, Touro, é que esse relacionamento que eu vejo, que eu percebo aqui nessa leitura, é um relacionamento muito estável aqui, muito firme, muito concreto. Por que eu estou falando isso? E já deu a entender totalmente. É um relacionamento, é uma lâmina número 41, não sei se vocês conseguem ver, 41. Reduzida para o tarô, daria um 5. Reduzida para o baralho cigano, também é um 5. No baralho cigano, o 5 é árvore, família, coisas enraizadas, firmeza. No tarô, é o hierofante, que fala de casamento. E dentre muitas outras coisas, mas uma delas é casamento. Tá? E aqui, nitidamente, é um casal que já tem uma estabilidade nesse relacionamento e que está aí buscando ainda mais, tá? Tá querendo crescer ainda mais. Como assim? Perceba para você ver que a espiritualidade é perfeita. Vocês viram como eu embaralhei e como vieram as cartas. É uma lâmina número 11, evoluiu para 12. Ou seja, aqui, tá? É um relacionamento que já caminha há longo tempo juntos. Alguém que está aí muito engajado junto com você, buscando novos horizontes pela frente. Eu vejo até mesmo, tá, muitas mudanças ocorrendo aí nesse relacionamento, mudanças positivas, tá? Algo aí que estava há muito tempo para acontecer. Luísa, eu estou querendo comprar uma casa há muito tempo, mas eu não tinha como. Por que eu estou falando isso? É uma lâmina número 12. 12 no tarô é o dependurado. E 12 no baralho cigano são os pássaros. O que estava suspenso, preso, as coisas não andavam, Luísa. Agora vai caminhar. Eu vejo que aqui haverá uma movimentação em conjunto de vocês. Tá? Algo vai ser definido por esse casal e que vocês vão proporcionar mudanças juntos. Eu posso estar falando, inclusive, de uma mudança de casa. Tá muito forte essa energia. Alguém aí, um papai de família ou uma mamãe de família, aqui, alguém muito sábio guiando vocês. Pode ser até mesmo a própria espiritualidade em si, guiando vocês para esse novo caminho. A questão é que se não for casa própria, nada disso, tá muito forte também vocês proporcionando mudanças nesse relacionamento. Algo novo, melhor, mais leve, mais tranquilo. E sem perder a solidez aqui. Vocês estão caminhando por um caminho muito bom, hein?
Muito bom mesmo. Gratidão, universo. Deixa eu pegar aqui um deck para vocês. Tarô dessa vez e depois a gente vai para o nosso amado baralho cigano. Signo de Touro, por favor. Touro. 3 cartas tarô, por favor, para o signo de Touro. Touro. 5 de pentáculos. Touro. 7 de copas. O que mais? Touro. Olha, a estrela, um arcano maior, inclusive de aquário, tá? Fundo de deck, o rei de copas, tá? Que coisa, hein? Eu percebi aqui que a gente está falando de um casal que caminha muito junto, tá? E está fazendo mudanças aí para melhor, né? Eu vejo um caminhar junto aqui, muito forte. Olha, eu raramente falo sobre saúde. Quem é do mundo holístico sabe que a gente raramente fala de saúde por N motivos que não cabe aqui agora eu explicar um a um, que senão demoraria absurdamente. Mas sabe, eu vou falar muito rapidamente o que eu vi aqui, porque a gente não gosta realmente de abordar a saúde, é porque a saúde é um assunto puramente da medicina, tá? Os médicos, sim, detêm esse poder, esse conhecimento. Eu posso estar falando aqui com um dos cônjuges que estava passando por momentos de muita tormenta na saúde, tá? E que fez uso de muitas medicações para se recuperar, tá? Muitas, mas muitas medicações mesmo. Aqui foi uma pessoa que passou poucas e boas na saúde. E que, através desse cuidado com essa pessoa muito fiel emocionalmente a você, aquela pessoa que estava sempre ao seu lado, uma pessoa muito amorosa, muito doce, muito gentil e que não deixou aí você cair. Tinha hora para tudo, tinha hora para os remedinhos, tinha hora, sabe, para fazer tudo direitinho, conforme você sempre quis. E aqui é uma pessoa que teve uma dedicação em cuidar de você. Muito bem, obrigada. E o resultado não poderia ser diferente. Através desse amor e dedicação, horas de remédio certinho, eu vejo aqui uma cura, tá? E aí você vai falar assim, então é só eu tomar remédio que eu fico bom, Luísa? Tá vendo o perigo da gente falar sobre saúde no tarô? Não. Eu sempre falo, vão ao médico, se informem, façam seus exames, tá? Agora, se eu estiver falando sem ser saúde, aqui, tá? É alguém, um casal. Não gosto de falar de saúde, não vou mais falar de saúde, tá, gente? Esse assunto é muito delicadinho. Mas se for esse caso, sim, essa pessoa aí teve uma pessoa maravilhosa do lado para cuidar. Volta na questão do casal aqui, que andava junto, afirmando promover mudanças positivas na vida. Sim, Luísa. Eu e meu marido, a gente está buscando algo. Olha, aqui, ó, eu não tinha meios como, né? Eu queria partir para uma nova jornada, mas aqui, ó, me mudar de casa, ir para outro bairro, para outra cidade, para outro país. Possivelmente era um casal que planejava muitas coisas, mas, ó, 5 de pentáculos, eu não tinha meios financeiros como fazê-lo. E aqui, sabe, com muita dedicação,
emocional, tá? As portas começam a se abrir para uma realização de um sonho. Isso mexe com o meu emocional, isso abre portas para mim. Tá? Aqui é alguém que pretende realizar um sonho e que vai contar aí com muitas possibilidades ao seu dispor. Tá? Ao seu dispor. Muito positiva essa leitura, hein? Muito positiva mesmo. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Vamos lá. Deixa eu pegar um deck aqui para vocês. Baralho cigano, por favor. Signo de Touro. Agora, tem um parênteses aqui que eu vou abrir. Porque quando a gente lê baralhos, sibilas, etc., existe sempre 3, 4, 5, 7 cenários, tá? E às vezes a gente fica tontinho vendo aqui, como agora, por exemplo. Se foi alguém, tá, Touro, em um casal, um relacionamento, que te enganou emocionalmente, ó, passei a perna num touro, ó. Pode ser você também, tá? Espero que não seja você. Que as leituras podem estar espelhadas. Mas aqui, um casal, ó, possivelmente alguém te enganou. Um marido usou de táticas nada justas aqui, ó, e te passou a perna emocionalmente e que te deixou na pior. 5 de Pentáculos. Tá? E aí eu vejo aqui um caminhar para a sua cura, né? O seu momento de cura, de estabilidade. Ó, eu preciso me recobrar, me reerguer dessa situação. Poxa, fulano me passou a perna. E eu contava com esse casamento, com essa pessoa, e ele me enganou aqui, ó, me iludiu emocionalmente, ó. Tá? Me iludiu. Posso estar, então são 3 cenários aqui. Posso estar falando com um marido que iludiu você, te enganou, passou a perna emocionalmente. Posso estar falando de uma pessoa dodóizinha, né? Que teve aí ao seu lado um marido muito amoroso, que estava aí, ó, cuidando, te dando amparo, remédios, tudo tal, e que agora você se recobra. Ou posso estar falando aqui de um momento de instabilidade financeira e que agora as coisas começam a se equilibrar, abrindo portas aqui para o novo. Tá? Então são 3 cenários aqui, por isso eu fiquei falando bastante até então. Ok? Então adequa para a sua realidade de vida e pega o cenário que mais casa com a sua realidade de vida, Touro. Vamos lá, Touro. Baralho cigano, Touro. A árvore, 5 e 5, né? 5 de pentáculos, embaixo do 5, a árvore. Tenho muito a falar sobre isso, já falarei. A foice. O que mais? Touro. A raposa. Agora eu tive a certeza de qual cenário realmente estamos falando. Touro. Os pássaros. A estrela. Os ratos. Vamos lá. Eles continuaram, fundo de deck, o navio. O navio. Eles continuaram dando vários cenários, tá? E alguns com destaque.
Os cenários continuam os mesmos, tá? Aqui é alguém com problemas seríssimos na saúde, tá? Alguém com problemas seríssimos na saúde. Ó, usando medicamentos e, ó, uma dedicação com medicamentos em que isso só poderia resultar em bons resultados, tá? Se for saúde. Fecha. Fecha, porque saúde eu já conversei com vocês sobre isso. Agora, se for casamento, que o cara traiu a pessoa, o cara ou a mulher, tá? Realmente, aqui, ó, é uma pessoa astuta, muito astuta emocionalmente, ó. Eu vou fazer chantagem emocional, eu vou chantagear essa pessoa, eu vou jogar pesado emocionalmente com ela para conseguir o que eu quero, eu vou enganar essa pessoa e, olha, prejudicando, inclusive, até mesmo o seu espiritual aqui, tá? E eu vejo que se for essa situação, ó, prejudicando árvore, raízes sólidas, um casamento, possivelmente, ó, prejudicando o casamento, se for esse, tá? O cenário para você, a foice vai rolar aqui, aonde literalmente aqui é touro sendo touro, ó, eu vou cortar essa pessoa da minha vida e com ela vai junto esse prejuízo que essa pessoa me trouxe emocionalmente falando. Ó, eu fiquei desestruturada emocionalmente, Luísa, tá? Que não tá legal, não. Então, para quem tá passando por isso, um cônjuge que traiu, alguma questão assim, ó, eu quero mais, Luísa, a minha liberdade, eu quero fluir, eu quero, sabe, eu quero deixar, e possivelmente, ó, eu vou conversar com a minha família. Para quem tem uma família legal para fazer esse tipo de conversa, né, gente? Sem julgamento. Julgamento não ajuda em nada, porque a pessoa já está no momento de fragilidade, ela precisa de apoio, né? E olha, logo aviso, hein? Aqui, esse corte que vocês farão nessa pessoa malandra, vamos dizer assim, ó, eu vejo aí essas questões negativas indo embora. Indo embora, hein? Aqui tá muito claro para mim. Agora, touro aqui vai fazer um mega corte, hein? E eu gostei dessa energia, porque aqui é a objetividade de touro falando mais alto mesmo. Gratidão, universo. Com certeza, esse cenário casa perfeitamente com a leitura que fizemos aqui. Gratidão, universo. Nossa, gratidão. Que essa pessoa seja luz, né? Vamos lá. Vamos ativar uma energia positiva nos comentários. Escrevam aí abaixo, por favor. Meus sonhos se realizam. Os meus sonhos se realizam. Os meus sonhos se realizam. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Deixa o like para me ajudar. Você me ajuda daí e eu te ajudo daqui. Tá bom? Gratidão a todos vocês. Um beijinho e até mais. Fui.